A Federação Portuguesa de Jet Ski tem um novo sistema de cronometragem para as provas oficiais. O sistema foi desenvolvido pela Modiplace, recorre a uma tecnologia de radiofrequência, foi testado no meio do jet ski de forma a adaptar-se às especificidades desta modalidade. Os chips que vão ser colocados nos jet skis e nas motos d'água foram submetidos a situações extremas de competição. A Federação Portuguesa de Jet Ski conta ter este novo sistema operacional já no Grande Prémio de Mirandela e no Grande Prémio de Portugal. No Grande Prémio do Douro, a quarta prova do Campeonato Nacional de Jet Ski, 12 pessoas com diferentes tipos de deficiência motora e respectivos acompanhantes tiveram a oportunidade de andar de moto d'água no Rio Douro, uma iniciativa levada a cabo pela Associação Salvador Moto Jet Ski Clube do Douro e pela Federação Portuguesa de Jet Ski. O objetivo principal foi proporcionar um dia diferente aos participantes numa experiência que acabou por ser única. O Grande Prémio do Douro, junto à Ponte Dom Luís I, na Ribeira do Porto e de Gaia, a receber aqui a quarta prova do Campeonato Nacional de Jet Ski. Arrancamos com a competição de iniciados e juvenis femininos, aqui com uma excelente prestação do piloto da Madeira, João Cardoso. Ele é que é da Associação Náutica da Madeira, não deu qualquer hipótese à concorrência, levou a melhor no seu jet ski. Atrás dele ainda andou André Barbosa e também Sebastião Fragoso, foram eles que completaram o pódio no final. Já na competição feminina foi a menina de Barcelos, Mariana Pontes, a levar a melhor sobre as suas adversárias, deixando Filipa Nunes e Beatriz Truta atrás. Sempre neste que foi um espetacular evento aqui na região do Porto, junto à Ponte Dom Luís I. Na minha opinião é muito bom, porque estamos de certa forma a demonstrar aquilo que valemos e acho que é muito bom haver classes para as senhoras e para neste caso as meninas, não é? Acho que é muito bom, sinto-me muito bem. Eu acima de tudo eu quero é divertir-me, porque é um desporto que eu faço com muito prazer, mas claro, temos que levar todas um bocadinho a competição a sério e o meu objetivo é chegar à frente. Falamos agora na classe Sport. Bom arranque ali de Miguel Jorge, piloto do Clube Jet Ski de Portugal. Arrancou melhor, levava atrás dele os seus adversários, mas uma avaria aqui na moto obrigou-o a abandonar. Melhor sorte teve Martim Rodrigues, que desta forma passou para a frente e acabou por levar a melhor sobre os seus adversários. José Manuel Anjos veio atrás dele, mas não o conseguiu acompanhar. Ficou na segunda posição. Vasco Brito foi o terceiro classificado. Já que estão alinhados os jetos da competição de ski juvenis e ski júniores, arrancam todos aqui na mesma manga. Ali muita confusão logo no arranque, vamos ver quem faz o all shot. Ali está, piloto 49, é ele, Gonçalo Freitas, da Associação Náutica da Madeira, a levar atrás dele João Sousa, também da Madeira. Durante três voltas o Gonçalo Freitas ainda liderou, mas depois acabou por perder terreno, caiu para o meio da tabela com João Sousa a passar para a frente, Henrique Gomes no juvenis a ir atrás dele, também Marcos Correia lá estava no juvenis na terceira posição. Alterava-se a posição no terceiro lugar para os júniores, onde estava Martim Galego. E acabou por ser aqui este trio madeirense a vencer. Como é que tu consegues gerir o esforço nas classes todas e mesmo assim ganhar nas classes em que estás inscrito? Duas delas são feitas na mesma manga, por isso já é uma ajuda. E a outra também, a federação consegue jogar um pedaço com as classes todas e pôr entre as que eu faço, e como existem outros pilotos a fazer também. E agora passamos para as motas d'água, Runabout, ali estão eles, é a absoluta 1. Filipe, o piloto do Clube Jet Ski de Portugal, a regressar às vitórias.
a vencer as duas mangas e está cada vez mais perto de revalidar o título nacional, agora que faltam apenas mais duas provas para o fim do campeonato. A levar aqui a melhor Filipe Filipe sobre Carlos Truta e Rui Silva, os restantes pilotos que ocuparam os restantes lugares do pódio, mas muito forte está nesta altura Filipe Filipe. Podemos ver aqui a competir praticamente sozinho lá na frente, sem grandes adversários, nesta pista aqui montada nas margens do Douro, aqui entre Porto e Gaia, debaixo da ponte. Luís I. The carpenter can take you out to lunch now, but I just want to play on my panpipes. Na competição de lazer, acabou por ser Ricardo Bessa quem esteve melhor nesta prova. As motas d'água aqui em grande estilo e muita velocidade. O Douro também a proporcionar durante este fim de semana de competição um excelente espelho d'água, um excelente palco para a realização desta prova de jet ski. Foi uma boa aposta por parte da Federação Portuguesa de Jet Ski, esta realização deste evento que marcou pela primeira vez presença no Douro e que poderá vir a abrir portas a algumas competições internacionais, aqui com o apoio também das autarquias locais, quer a autarquia de Gaia, quer a autarquia do Porto, a trazerem aqui também, a fazerem aqui uma boa aposta nesta modalidade. Temos então ali Ricardo Bessa mais forte, Paulo Dias vinha lá atrás a procurar o prejuízo, a ver se conseguia aproximar do seu adversário. Pedro Malhoa acabou por ser o terceiro classificado. Já estão na água as classes de Ski Expert e Ski Senhoras. Olhando para a história na classe de Expert, na primeira manga, bom arranque de Paulo Almeida, mas o piloto do Moto Jet Ski Clube do Douro acabou por desistir, deixando caminho aberto para Beatriz Cortinhal, quando se apercebeu que tinha falhado uma parte do circuito. História diferente depois na segunda manga, com Paulo Almeida a não falhar nenhuma boia e a vencer, deixando em segundo lugar Beatriz Cortinhal, mas na soma das duas mangas, Beatriz Cortinhal acabou por ser a melhor, somou um total de 113 pontos. Já na prova de senhoras, a piloto do Douro a vencer nas duas mangas, deixando atrás dela Mariana Pontes e Filipa Nunes. Celebramos agora com os amadores e os masters na competição de ski, ali algumas dificuldades no arranque. Mau arranque ali para Frederico Galego, que ficou lá para trás, mas lá na frente é o seu irmão Martin Galego, piloto do Clube Nacional de Ski Náutico em Amador, a levar a melhor aqui. Alguns problemas para alguns dos pilotos mais atrasados. Frederico Galego, que falhou ali também uma das boias e acabou por ser penalizado e ficou lá para trás. Martim Galego a liderar então nos amadores, deixando Lourenço Galego na segunda posição e Ricardo Gonçalves em terceiro. Já nos masters, quem estava muito bem era António Gomes, piloto aqui do Douro, a vencer, e aqui com muito público a aplaudir. Paulo Almeida foi segundo, Miguel Jorge o terceiro classificado. Chegamos à prova rainha do ski, é a competição pro, com Tiago Sousa do Clube Naval do Funchal a confirmar aqui no Douro o seu estatuto de favorito. Ele venceu
na primeira manga. Uma manga onde Rui Sousa, o piloto com a moto, com o jet número 105, avariou e teve de se contentar com os 36 pontos da primeira manga. Com o Tiago Sousa na frente, depois alteração, com Rui Sousa na segunda manga a vencer, deixando Tiago Sousa no segundo lugar. Ainda assim, o piloto do Funchal, Tiago Sousa, somou 113 pontos aqui no Douro e acabou por ser o grande vencedor deste fim de semana desportivo de jet ski com esta quarta etapa do Nacional. Não estávamos à espera, estávamos à espera de ficar com o primeiro e segundo. As motas não nos facilitaram a vida. A minha abriu na primeira, mas assim ganhei, levei muito avanço logo ao início. Depois controlei a corrida, ganhei. E na segunda também fiz falsa partida, arranquei em último, lá fui passando para primeiro. Voltou a variar e o meu irmão, entretanto, a moto dele já estava em condições e passou-me quase no fim e pronto, ganhou ele a última. Mas foi positivo, foi pena elas não andarem como nós queremos, mas foi bem. Gold marquees with stupid band names. I don't wanna go to Sunset Strip. I don't wanna go to Sunset Strip. E o piloto do Funchal chegou ao Douro para ver e vencer. Na competição do troféu IAMA, Tiago Sousa, do Clube Naval do Funchal, mais uma vez a levar a melhor sobre os seus adversários. Nas duas mangas realizadas aqui nas margens do Porto e de Gaia, levou a melhor sobre João Sousa, também da Associação Náutica da Madeira. Aliás, os pilotos da Madeira aqui em grande estilo, a levarem praticamente para casa todas as competições onde participaram, dando ao clube também o primeiro posto. A Associação Náutica da Madeira acabou por ser a melhor classificada por clubes neste fim de semana de jet ski. Mas nesta prova do troféu Yamaha, temos ali então Tiago Sousa na frente. Atrás dele vinha João Sousa, que foi o segundo classificado nas duas mangas, com Ricardo Gonçalves, também da Associação Náutica da Madeira, a terminar na terceira posição. Agora vamos na companhia dos pilotos mais jovens do troféu Yamaha, é o troféu Yamaha Infantis. Aqui na luta pela primeira posição, João Cardoso, Sebastião Fragoso e André Barbosa. Ali Sebastião Fragoso estava bem no arranque da primeira manga. Atrás dele levava João Cardoso, mas depois problemas para o Sebastião, que acabou na primeira manga por ter que ser ajudado pela organização com problemas no seu jeito. Sem dificuldades ia rodando então o João Cardoso, quer na primeira, quer na segunda manga. Vemos ali imagens então do Sebastião a ser acompanhado pela moto d'água da organização, moto de resgate. Aqui numa prova que, com toda a segurança, nas margens do Douro. E a vitória nas duas mangas a ir para o piloto da Associação Náutica da Madeira. Sebastião Fragoso, na soma das duas, ficou em segundo lugar. André Barbosa foi terceiro.